A final da 28ª Copa Rotary de Futsal, realizada em Rolim de Moura, foi um verdadeiro espetáculo em quadra e contou com a presença de muitos torcedores. Para assistir aos jogos, a entrada era paga com 1 quilo de alimento não perecível. O primeiro jogo da noite para a decisão de terceiro lugar foi entre as equipes Laticínios Miraela Rolão Materiais para Construção versus Farmácia Norte Sul Tropical Motos, que ganhou com 6-3. Participando pela primeira vez de jogos da Copa Rotary, este jogador fala da vitória sobre seu adversário. Bom, o resultado foi bom para o nosso time, nós conseguimos sair com o 3º lugar. Mas não fui destaque não, a equipe toda ajudou. O nosso objetivo era o 1º lugar, mas no jogo passado o JBS Camorais foi superior a nós, saiu com a vitória. E a vitória vai para toda a equipe, não só a mim. Em seguida, o mais esperado jogo da noite, a final com Vandecar Mapping Materiais para Construção contra JBS Autoescola Moraes. Com um resultado superior ao adversário, JBS Autoescola Moraes sagrou-se campeã da 28ª Copa Rotary, vencendo por 9-3. Graças a Deus a gente conseguiu sair com a vitória, foi um campeonato difícil, nosso time começou meio complicado, o time não foi bem no início, mas graças a Deus conseguimos ir se aceitar no decorrer da competição e fomos campeões, graças a Deus. O técnico da equipe vice-campeã fala da participação de mais uma final de Copa Rotary. Há muitos anos eu já venho participando e graças a Deus sempre bate na trava, mas nós nunca conseguimos fazer o objetivo que é ser campeão. E através dessa competição, eu acho que foi a melhor coisa que eles se reuniram e agruparam a indústria e comércio. Tá de parabéns. Jogadores que se destacaram como Alessandro França, que ganhou como melhor jogador da competição, fala dessa conquista. Um prazer muito grande. É maravilhoso estar aí, o esporte Rolim Mourense mais uma vez. Você viu a multidão de gente que tem aí. E é um prazer grande demais, de verdade, ganhar esse prêmio aí, junto com a minha equipe. Agradeço a todos os meus companheiros, a minha família que sempre me apoia e a Deus que me deu forças para que eu ganhasse esse troféu pessoal. Para o organizador da 28ª Copa Rotary, o evento foi bem sucedido. Então, a nossa avaliação foi muito boa. Esse ano a gente tem que dar os parabéns para os companheiros rotarianos, as equipes que participou, os comércios que ajudou, né, em geral, aí, que se não fosse os comércios, a gente também não tinha condição de fazer esse campeonato. Foi um sucesso total e a gente já fica com aquele aviso que o ano que vem vai estar melhor ainda. Após os jogos, foram entregues medalhas, troféus e cheques com valores simbólicos aos vencedores.